muito aqui da Divino Design. Hoje é dia de falarmos de mesas de jantar. E a mesa de jantar, não é, Giovanni? Ela tem todo um significado além de só o produto, não é? Sim, a mesa, ela, eu penso que ela tem algo muito simbólico, que é a reunião, né? Então, assim, é a reunião para a gente poder compartilhar da comida, de momentos especiais. Agora, nas datas festivas, né, o quanto a gente usa a mesa para reunir a família, reunir os amigos. Claro. E desde que o mundo é mundo, um dos primeiros móveis feitos para casa é a mesa. Eu estive na Turquia e visitando na Capadócia, e aí as casas, aquelas chaminés, então tem mesas lá esculpidas de milhares de anos. Coisa mais linda. É muito legal. E eu acho que a mesa, ela é fundamental na casa. Com certeza. E aí a mesa também pode dar um estilo muito legal. Por exemplo, essa é uma graça, né? Amo essa mesa. Linda. Eu acho ela linda. Carmen, essa é uma mesa toda de peroba, que é peroba maciça, sim, peroba rosa. E aqui é um ladrilho, né? Essa mesa a gente pode fazer o tamanho que o cliente desejar. Agora a mesa a gente entregou uma pra praia de 2,5 metros por 1,20. Sim, eu vi ela pra praia, ela é perfeita. Linda, né? Linda, né? Aqui a parte branca também. Ah, se o cliente quiser fazer azul, quiser fazer na peroba, preto, é a cor que desejar. Então essa é uma mesa que a gente e consegue personalizar. E para as encomendas, Giovanni? Esse ano, essa aqui já não mais. Porque essa é na nossa marcenaria em Minas. Tá. Mas para janeiro já mas, pode contar com isso. Essa aqui é pronta entrega, é assim, né? Que é um amor, uma copinha, né, Carminha? Não, e o que eu acho legal aqui na Divino é que os meninos transitam pelos vários ambientes da casa. Porque uma mesa dessas, numa sala, numa praia, ela fica maravilhosa. Numa copa aqui na cidade, ela fica linda. Numa varanda, ela fica linda. Numa área gourmet também. Mas eles têm também mesas de jantar de para todos os estilos. E desde aquela casa mais luxuosa até a casa mais simples, não sim, é, Giovanni? Sim, sim. A gente vai, assim, acho que a proposta é bem essa. Então a gente vai da madeira, a laca, o vidro, as lâminas. Agora está se usando muito lâmina de cinamomo, lâmina de teca. Por exemplo, o Wagner agora vai apresentar uma mesa para nós, que é um lançamento. É lindíssimo, é um modelo bem clássico, mas em laca e claro, com vidro. Mas antes, só da gente sair daqui, eu quero mostrar para vocês essas prateleirinhas voando. Que não amor, está né? Na pauta, mas que são lindas. E eu vou aproveitar para mostrar também uma outra coisa que eu amei, que foi esse banco aqui. Olhem que coisa mais linda, gente. E ele tem uma cama de solteiro, uma bicama embaixo, que é bárbaro, não é? Bom, sim. Isso aqui é tudo na vida de uma lindo, pessoa. Né? Agora a gente vai encontrar o Wagner, mas o Giovanni vem junto pra gente falar dessa mesa aqui, que já é uma proposta mais sofisticada, sim, não é, mais Wagner? Mais contemporânea, né? Aqui ela tá toda laqueada e o que é bacana dessa mesa, ela pode ser em algumas medidas alternativas, 1,60, 1,80, 2 metros. Ela pode ser como ela está aqui, toda em laca branca, pode ser em off-white, preto, claro. Ou ainda fazer uma composição do pé em madeira e o tampo laqueado. Ai, que lindo! Laqueado. Não, e aqui na Divino a gente encontra a cadeira que você sonhou, porque são vários modelos, para compor essas mesas, não é? Guris, vamos os dois agora para essa outra mesa. A loja já está com enfeites de Natal e eu tropeçando aqui. Não, olhem aqui, essa aqui, eu amo esse tipo de sim, mesa. Carmen, essa é aquelas mesas que a gente sempre trabalhou, fazem 8 anos, né, que a gente tem a Divino. Isso é muito da identidade da Divino. Então, essas mesas que são as madeiras rústicas com madeira nobre, porém com um detalhe, agora o rústico, antes ele vinha mais carcomido e assim também ele vai se remodelando. Esse é um rústico mais liso e que já vem com uma película especial, então posso botar o copo com água, sim, né? Não mancha. E essa mesa, pessoal, eu acho que ela é um charme, ela tem 4 gavetas. Eu amo! Gavetas para todos os lados, sim, né? Sim, antes se usava essas gavetas para guardar talheres, sim, os guardanapinhos, que não fica, é? Fica lindo, eu acho, né? Que é um resgate, não é? Sim. E essa aqui, Carmen, a gente consegue também fazer na medida que o cliente desejar. Aqui ela está no 1,30 por 1,30, então assim, pode fazer 2 por 1, 2,5. Pés também na cor que o cliente deseja. E aí, para a gente poder também, aquilo que a Carmen falou das cadeiras, que eu acho que é muito legal de prestar atenção. Por exemplo, eu adorei essa, essa é uma cadeira conjunta, super sofisticada, toda com taxaria. E por que não usar numa mesa claro, rústica? Fica lindíssimo. Aquela né? Outra de medalhão também.
Tá uma proposta muito interessante. Mais contemporânea também, né? Linhas mais retas. Uhum. Essa é uma... Essa é em cinamomo. Olha só a madeira. Olha que é a parte de trás dela, gente. O pé. E dá, sim, pra usar com uma mesa mais rústica, né? Apesar... Os espanhóis fazem muito claro. Isso, né? Eles pegam uma peça mais rústica e largam umas cadeiras muito mais sofisticadas. E eu acho que isso aqui é bonito. Esse contraponto é que fica lindo, não é? Mas, claro, tudo depende do gosto da pessoa. E aqui tem cadeiras pra todos os gostos. E a cadeira tem que ser importante que ela seja confortável pra gente sentar e não querer levantar. É verdade. Né? E Carmen, assim, cadeiras com mais de 300 padronagens de tecidos, então a gente consegue customizar. Agora tá chegando pra nós de novo as cadeiras com telinha, que tá... Que são lindas. É o auge agora, assim, na decoração, e eu também gosto muito. Cadeiras com couro, cadeiras com... A seda náutica pra praia, pessoal, assim, excelente. Dá pra gente sentar com uma roupa mais úmida, né? Porque a praia tem que ter praticidade, né? É isso aí. Casa da praia pra gente ficar... Não senta, não vai. Nem pensar. Não dá. É isso aí, gente. Tá esperando o quê pra vir aqui pra Divino? A Divino fica na Anitta Garibaldi, número 699. Nós queremos você aqui.